Na central de atendimento ao eleitor no Recife, a movimentação já começa a crescer. Tudo por causa do prazo para regularização do título, que termina na próxima quinta-feira. Apenas o eleitor que faltou a 3 eleições seguidas e que não justificou compareçam. Não precisa agendar, basta comparecer ao cartório com o documento oficial com foto, apresentar, receberá a guia de pagamento, efetuará o pagamento em casas lotéricas ou agências bancárias, retorna ao cartório, está finalizado o seu procedimento. Mas atenção, o TRE informa que a regularização não tem nada a ver com o processo de biometria. A biometria em Recife vai até 22 de março de 2014. Esse é o prazo da biometria. Apenas a regularização de quem faltou eleição é até agora em abril. Até a quinta-feira, os cartórios eleitorais vão funcionar em regime de plantão, das 8 da manhã às 6 horas da noite. Pelo menos 50 mil pessoas em Pernambuco precisam se regularizar. Quem ficar em falta com a Justiça Eleitoral pode ter o título cancelado e sofrer restrições, como não poder tirar passaporte nem CPF, não exercer cargo ou função pública e ainda não matricular-se em instituições públicas de ensino. Temendo passar por isso, seu José Joaquim veio resolver o problema. Uma eleição eu estava viajando e a outra eu fui para o interior, quando cheguei lá não consegui, que era digital. Aí hoje eu vim aqui ajeitar e pagar a multa, né?